noite que nós temos hoje uma mesa de reveillon, uma mesa branca e prata que ficou belíssima e é uma collab que eu tenho certeza que vocês vão amar tanto a mesa da Casa Funcional Gagno, que é a nossa, como a mesa da Meg Vitória, da Casa ONU e da Eliane Cândida. Gente, elas fazem mesas belíssimas, elas têm louças incríveis. Vale a pena acompanhar, conhecer o canal de cada uma delas, tá? Eu vou deixar é, o link do canal delas na descrição, tá? Assim que terminar de assistir meu vídeo, vai lá, dá uma conferida. Tenho certeza que vai valer a pena, tá bom? E agora, quero aproveitar que nós estamos conversando, eu quero pedir a vocês que estão assistindo o canal pela primeira vez, que deixem a inscrição de vocês que venham fazer parte da nossa família. Nossa, venha começar o 2024, uma família maravilhosa que vai te receber incrivelmente bem. Vocês que são veteranos, não esqueçam do like, de assistir o vídeo até o final. Isso é importantíssimo para nós. E muitíssimo obrigado por estarem compartilhando o nosso link, compartilhando o nosso canal com amigos, enviando o link nas redes sociais de vocês. Gente, muitíssimo obrigado por todo esse carinho. Vocês que são novatos, sejam muito bem-vindos. Sintam-se abraçados e queridos aqui por todos nós. Vamos começar? Vamos. Mais uma vez, eu vou começar pelo lado direito, que é o lado que eu sento, combinado? Eu usei a louça branca com prata, usei guardanapo, o anel de guardanapo prata, e vou mostrar item por item a vocês. Usei esse guardanapo, que é muito clássico, ele é de linho. Tem esse bordado também, branco. Amo de paixão. Coloquei esse anel de guardanapo, que é um nó. Em prata, que eu também amo. E os pratos eu usei branco com a borda prata. Aqui está o prato de entrada. E aqui está o prato principal que faz parte do mesmo serviço. O suplá eu usei transparente porque eu usei uma toalha linda que foi, presen foi presente da minha mãe. Eu acho simplesmente belíssima essa toalha e vale, eu digo, vai valer a pena ter um suplá transparente para que todos possam ver. Olha que linda essa toalha. Já apresentei para vocês. Também já fiz mesa posta nela e eu amo de paixão, gente. Esse é o nosso suplá transparente. Gosto muito dele. Por sinal, foi um presente que eu recebi. Logo começou o canal. Amo, amo de paixão. Aqui está o prato principal. Se vocês prestarem atenção, a borda é prata. O pratinho de entrada os guardanapos. O que nós temos do lado esquerdo? Nós temos os garfos, o garfo de entrada e o garfo principal. Como nesse faqueiro não há o garfo de entrada, eu puxo. E dá a sensação de ser um garfo menor. Do lado direito nós temos as facas. As facas ficam do lado direito com o corte virado para o prato. Como também não há a faca de entrada, a gente puxa. Olha como ficou lindo ficou bem clássico, bem bonito. Do lado esquerdo também nós temos um pratinho de pão. Coloquei uma espátula e coloquei a manteigueira ao lado. Do lado direito nós temos duas taças, uma prata e uma puxado para o chumbo. Com os pés, prata. Essa taça já deve estar com um terço de água servido. Vou afastar um pouco para que vocês possam ver como ficou todo o serviço. Acho que ficou belíssimo, gente. No centro da mesa, nós temos cartaz coloquei dois cartiçais pratas com velas compridas, coloquei flores nos cartiçais brancas. No centro eu fiz um arranjo de flores branca com prata. Eu acho que ficou muito lindo e coloquei pontos de luzes. Acho que ficou Belíssimo. E embaixo eu coloquei flores pratas. Flores prata. Olha que lindo. O arranjo eu fiz numa fruteira de cristal, vocês estão vendo? Então, às vezes, uma fruteira pode servir de um vaso incrível. Para um arranjo sobre a mesa ou para decoração de uma casa. E assim ficou o nosso arranjo central. Amei, achei lindo. Coloquei esses cordões pratas sobre a mesa. Olha que lindo. E o lado de Gelson é totalmente simétrico ao meu lado. Vamos ver? Tem os dois candelabros. Olha que lindo. Esse é o lugar que ele vai sentar. Vou afastar um pouco para que vocês vejam melhor a mesa. Olha que lindo que ficou. Eu espero que vocês se inspirem nela para fazer a mesa de vocês. E escrevam para mim dizendo o que vocês acharam e o que vocês mais gostaram da mesa. Combinado? Agora eu vou apagar as luzes. Para vocês verem a mesa com as luzes apagadas, só com os pontos de luzes e com as velas, tá bom? Só um minutinho. Agora nós vamos ver como que ficou a mesa com a luz das velas e do ponto de luz. Olha que lindo que ficou o serviço. Eu coloquei muita, muita luz na, na mesa, gente. É passagem do ano, né? Eu amo colocar velas sobre a mesa. Aqui estão os cartões. Olha o efeito, que lindo, gente. Aqui está o arranjo central que deu um toque belíssimo. Olha. E eu esqueci de mostrar para vocês que sobre a mesa, espalhado sobre a mesa, eu coloquei os cartaçais de cristal e coloquei velas de LED. Olha que lindo! Gente, eu fiquei apaixonada por essa mesa. Ficou uma mesa simples, mas muito, muito elegante. Muito charmosa, sabe? Eu acho que o seu convidado, o seu amor, sua família vai amar jantar passagem do ano numa mesa como essa. Olha que lindo. Vou afastar um pouco para que vocês possam ver a mesa no total. Aí vocês me digam o que vocês acharam. Eu simplesmente fiquei apaixonada, gente. Eu sou suspeita, né? Porque eu amo, amo mesa, aposta. E cada uma que eu faço, mais e mais eu me apaixono. Olha que lindo! Vocês que assistiram o vídeo até aqui, deixe a inscrição de vocês, vocês que ainda não estão inscritos, venham fazer parte da nossa família. E vocês que já estão inscritos, muitíssimo obrigada por tudo. Que Deus abençoe a vida de vocês ricamente. Amo vocês demais. Beijos enormes. Tchau. Até amanhã, se Deus quiser.